Stop that. I hear them chat in the noise. Move too quick, can't stop for the talking. I hear them chat with the boys. Man's so tough, but man's keep walking. Just too sharp with the prize. White girls let her tell me I'm awesome. Yeah, hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution. Cold like 0 degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Muito animado, né? A gente tava com expectativa muito ruim nas últimas corridas, com maus resultados, sofrendo. A engenharia da Volkswagen R9 fez um trabalho assim impressionante na evolução do caminhão. A gente chegou aqui e conseguiu evoluir muito, então é uma vitória. Pena que ter sido tão tarde, né, na situação do campeonato. Mas como ainda tem muita corrida, vamos trabalhar para ver tudo que dá. A gente sempre teve o potencial, né? A gente nunca parou de trabalhar e agora a gente está colhendo alguns frutos. Eu tenho certeza que ainda tem muito mais por vir, por tudo que a gente já fez e está fazendo. E é isso que fica de lição. Passei por momentos que poucos passariam e estou aqui, estou vivo, estou fazendo o que eu amo e estou tendo o resultado que a gente trabalhou tanto para ter. Só tenho que agradecer meus patrocinadores, alguns já de alguns anos, marcas grandes, marcas conhecidas nacionalmente e que em nenhum momento pensaram em desistir de mim. Muito obrigado. Stop that. Yeah, I hear 'em chat to the noise. Can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys. Minds keep walking. Yeah. Just too sharp with the prize. Let them tell me I'm awesome. Isso inexplicável, né? A gente ganhar uma corrida, a primeira corrida, nunca vou esquecer, com certeza. A gente estava meio complicado, fiz uma tomada de tempo ruim, mas depois a gente recuperou na corrida e graças ao trabalho da equipe, de todo o pessoal de apoio, né? Aos meus torcedores, colaboradores, minha família, agradeço muito pelo apoio.